Sejam todos bem-vindos. Boa noite aos presentes e aos ouvintes da Rádio Web Sementes da Boa Nova. Estamos no Centro Espírita Joana de Ângeles, entidade mantida pela Associação Espírita Sementes da Boa Nova, em Ubatuba, São Paulo. Temos palestras às terças e às sextas, a partir das 20 horas, transmitidas ao vivo pela Rádio Web, que poderão ser acompanhadas no seguinte endereço: www.sementesdaboanova.org. Nesses mesmos dias, durante as palestras, ocorre a evangelização infantil, que atende a crianças de 4 a 13 anos. Temos também o atendimento fraterno, às terças e sextas-feiras, das 18 às 20 horas. Aos interessados, temos uma livraria e uma biblioteca, com empréstimos de livros, aqui ao lado, na recepção, que funciona todos os dias, das 18 às 20 horas. Temos também cursos referentes à doutrina espírita. Às segundas-feiras, das 19h30 às 21h, o Livro dos Médiuns. Às terças-feiras, das 18h30 às 19h45, a Gênese. Às quartas-feiras, das 18h30 às 19h45, o Livro dos Espíritos e o Evangelho segundo o Espiritismo. Nossas obras assistenciais abrangem o preparo da sopa aos sábados, a partir das 15 horas, e sua distribuição aos moradores de rua às 19 horas. Entregamos também mensalmente cestas básicas às pessoas carentes da região. Por isso, aceitamos doações de alimentos para compor as cestas e voluntários para ajudar no preparo da sopa. Aos sábados, temos o encontro da mocidade, com adolescentes a partir de 14 anos e também um grupo de psicografia, do qual lerei uma mensagem. Um anjo quer nascer. Mãe, não me abandones. Não me esqueças na latrina infecta ou na vala perdida. E não tires a esperança desta criança sofrida. Sintas palpitar meu coração em vosso ventre. Sintas a semente germinar novamente. No passado, eu falhei para contigo. Fui infiel e descompromissado. Todavia, agora eu estou aqui, desesperado, em busca do seu amparo e de seu mel. Não me julgues, não me toalhas. Apenas me sinta em sua casa na certeza de brotar uma nova folha. Deus é justo e amigo. Deus é bondoso e compassivo. Do mais alto, verte a luz e a oportunidade de vosso ventre, espero de ti toda bondade. Sei que o momento é difícil, sei que o momento é de cautela. Por isso, mãe querida, não perca a esperança e confie em Jesus. Estrada segura e fiel da edificação de nossa cidadela. Estou aqui, mamãe, no quentinho de vossa barriga, aguardando com esperança e otimismo a renovação de nosso ninho. Te amo, mamãe. Te quero, mamãe. Preciso de ti. Preciso da vida. Não me abortes. Não me esqueças. Serei no futuro vosso esteio, vosso sustento e vosso braço. Credes, mãe, que vosso amor será meu maior enleio. Deus te guarde de um anjo que irá nascer. E assim, dando abertura, abrindo a palestra do dia, vamos fechar os olhos, respirar profundamente e agradecer a oportunidade de estarmos aqui para ouvirmos novamente uma linda lição de Jesus. Respirando as luzes dos amigos que aqui se fazem presente, fazemos a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais no céu,
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos, Senhor, de todo o mal. Assim seja, graças a Deus. Pedimos a presença, então, direto de São José dos Campos, da nossa palestrante, Luzia Maciel. Por favor, Luzia. Obrigada. Boa noite. Vamos conversar um pouquinho de assuntos que interessam a nossa qualidade de vida, não é? E começando pelo título, Caracteres das Leis de Deus, nós pensamos, que leis são essas? Fazendo uma comparação com a lei do homem e a lei de Deus, a lei de Deus não muda, porque Deus é perfeito. E a lei dos homens muda ou não? Sempre. Sempre. Por que que ela muda? Porque nós somos imperfeitos, nós ainda estamos em transformação. Então, as características Deus, é de Deus, a lei não é a lei dos homens, ela não muda, porque ela é perfeita, porque Deus é perfeito, e ela também não é punitiva. Porque quando se pensa em lei, pensa-se em disciplina. E a disciplina, normalmente, nós, homens, precisamos, às vezes, sermos um tanto mais firmes e assertivos. E a lei de Deus, ela permite um tempo para que nós a aprendamos. E ela é de acordo com a nossa possibilidade de entendimento. Quando nós pensamos em Deus, primeiro, a gente tem aquela imagem de Deus colocado em nós da nossa infância. Olha, o Papai do Céu está vendo. Deus está triste. Então, nós imaginamos que Deus esteja lá em algum lugar, espiando o que, nós estamos fazendo aqui na Terra, não é? Então, quando se fala na lei de Deus, no geral, há uma expectativa natural de punição ou premiação, porque o ser humano, desde a infância, convive com essa falsa ideia do julgamento divino. Então, a ideia é que, se nós não nos comportarmos bem enquanto estamos aqui encarnados, nós teremos uma punição ou uma premiação, ou o céu ou o inferno. Considerando que não existe um local de punição, como também não existe um local de premiação. Então, fazendo uma analogia com a ideia de Deus, pensemos assim, um pai dá um presente para os seus filhos, um presente novo. Então, o presente que Deus nos dá é a vida. Muito bem, essas crianças, elas vão brincar com aquele brinquedo novo. Passado um determinado tempo, elas se cansam de brincar e querem fazer outras coisas. Uma das crianças pega o seu brinquedo, limpa e guarda na caixa e coloca no lugar que ela sabe onde ela vai encontrar. Já o outro, resolvendo fazer outra coisa, ele simplesmente sai e larga o brinquedo ali, na onde está. Vem a chuva, vem o sol, vem as pessoas, passa-se o tempo e as crianças resolvem brincar novamente. Considerando que esse brinquedo, diante do presente que nós recebemos de Deus, é a vida. Quando essas crianças resolvem brincar, voltar a brincar novamente, como está o brinquedo da criança que limpou e guardou na caixa e colocou no determinado lugar? Esse brinquedo vai estar velho ou vai estar novo? Vai estar sujo, vai estar estragado, quebrado? E como vai estar o brinquedo daquela criança que largou aonde estava e, diante do tempo, qual será o estado desse brinquedo? Provavelmente estará sujo, empoeirado, talvez até quebrado. Passa uma pessoa e fala assim, puxa vida, o pai dessas crianças, ele é muito injusto, porque ele deu um brinquedo novo para um
e deu um brinquedo estragado para o outro. Daí a pergunta que eu lhes faço é o seguinte: de quem é a responsabilidade do brinquedo estar novo ou estar quebrado? É do pai? Muitas vezes a gente reclama, nós ainda estamos nessa tendência de reclamar diante dos desafios da nossa vida. E muitas vezes a gente pergunta: onde que está Deus, o que não está fazendo, que é todo poderoso, que é pai e que não está nos ajudando? Quando vem a doença, quando vem o desafio da dificuldade financeira, quando vem o desafio dos relacionamentos, amar e ser amado, então a gente sempre acha que Deus não está devidamente olhando para a gente. Se Ele é todo-poderoso, se Ele é Pai. E aí é a hora da gente começar a assumir a responsabilidade. A vida nos é dada para que a gente cuide dela. E nós estamos sob leis, a lei de causa e efeito. Ora, se eu não cuidei da minha vida, se você não cuidou da sua vida, por que nós reclamamos que Deus não está vendo o que está acontecendo no mundo? Não é? Lembro-me que o Papa Bento, uma vez, diante daquele centro de campo de concentração, em Auschwitz, ele olhando e sentindo a vibração, o sofrimento daquele local, vocês sabem, o centro de concentração de Auschwitz, já ouviram falar, não é? Durante a Segunda Guerra Mundial, onde os judeus eram levados, eram cremados, assim, para a câmara de gás. Então, diante daquele sofrimento, daquele sentimento de impotência, ele diz: onde estava Deus quando tudo isso ocorreu? Então, a gente pressupõe que, diante dos estudos, a gente tenha um pouco mais de entendimento do que significa a nossa estada aqui. Nós estamos aqui para aprender. Nós não estamos aqui, diante dos nossos erros, para sermos punidos. A Terra é um planeta escola, é um planeta hospital e é um planeta presídio também. Considerando como escola, por que nós vamos à escola? Nós não vamos à escola para aprender? E se nós estamos lá aprendendo, nós estamos sujeitos a acertar e a errar. O acerto é legal, nós gostamos. Reforça. Já diante dos erros, nós não gostamos, porque vem a consequência que corresponde a um sofrimento, que nós entendemos por sofrimento. E a outra pergunta é: o professor na escola, ele se aborrece diante dos erros dos seus alunos? Se ele sabe que esse é o processo de aprender, faz parte, e novas oportunidades são dadas para que esse aluno, no tempo que ele consiga perceber o seu equívoco, o seu erro, e se corrigir, e se autocorrigir. Então, essa ideia de que Deus vai nos julgar é uma ideia que nós temos que reformular, não é? Será que Deus é assim? Diante dos nossos erros, Ele nos pune? Um Deus lá no alto, distante das criaturas, cá embaixo. Esta é a ideia que nós temos, ou pelo menos tínhamos, das nossas raízes religiosas anteriores, essa ideia que Deus está em algum lugar em cima, lembrando até os deuses de Olimpo que ficavam entre as nuvens, por isso ele não é enxergado. O cristianismo tem muito da mitologia dos gregos. O Zeus, no Olimpo, que estava lá olhando e punindo ou premiando aqueles que obedeciam ou não obedeciam. Então, um Deus lá em cima, distante das criaturas cá embaixo, que somos nós, um Deus com características humanas, do nosso jeitão, de nos irarmos quando as coisas não são do jeito que a gente quer, não é verdade? Quando as coisas não saem de acordo com o nosso entendimento, nós ficamos intranquilos, destemperados, agimos no impulso, agimos primeiro e depois
Vamos pensar por que que eu fiz isto, por que que eu agi assim, por que que eu falei daquele jeito. Ainda é uma característica nossa, nós estamos muito próximo do nosso, da nossa evolução do que da nossa destinação. Qual é a nossa destinação? Não é a perfeição? Mas nós estamos num mundo de expiação e prova muito no início da nossa evolução. Então, estamos em treinamento, em aprendizagem. E o nosso jeitão é imediatista, materialista. Então, nós achamos que Deus também é assim. A necessidade de nós reformularmos o nosso jeitão. Ou entendemos que Deus está pronto a perdoar ou castigar as suas criaturas diante dos seus erros e acertos. Um Deus temperamental que muda de humor, não é? Um Deus que precisa ver seus filhos ajoelhados de testa no chão, em sinal de submissão. Então, reformulando esse conceito que nós temos de Deus, não é punitivo, não é um pai punitivo. Deus também não é pessoa que age como nós, ele não tem a figura nossa, ele não é um Deus antropomórfico. Antropomórfico é a figura do homem, não é a nossa imagem e semelhança. Mas nós é que somos a imagem e semelhança, resguardando a palavra imagem, porque não é uma coisa concreta, uma coisa visual, não é? Mas Deus não é como nós, com as nossas características, do nosso jeitão de resolver tudo meio na força, na imposição, nas mágoas, nos ressentimentos, não é? Então, ele não é como nós. Devido às nossas raízes religiosas anteriores, e a grande maioria de nós, podemos dizer que não nascemos num berço espírita. Alguém aqui nasceu em berço espírita, já é espírita desde dos pais, dos avós? Muitos de nós, eu falo assim mais pelo geralzão, muitos de nós nos tornamos espíritas no transcorrer das nossas vidas. Mesmo porque, não que as religiões anteriores tenham sido ruins, eram boas naquele tempo. Mas chega num momento em que a gente começa a se questionar de algumas coisas, de alguns acontecimentos. Se Deus é todo-poderoso, se Deus é bom, se Deus é justo, por que tem tanto desequilíbrio no mundo? Se está no poder dele resolver isto, não é? Então, esse seria o conceito que está muito arraigado das nossas raízes anteriores. E quanto tempo isto foi repassado na nossa cabeça? E mesmo que nós ousássemos pensar diferente, nós poderíamos ir para a fogueira, não é? Seríamos o quê? Considerados? Seríamos excomungados. Não é assim? Então, isso foi forjado de uma tal maneira na nossa memória, que é uma das nossas faculdades, como espírito que somos, que está ali marcado com letras de fogo. É difícil da gente tirar esse Deus ainda que está pronto para nos castigar diante dos nossos equívocos. Então, temos essa crença, né, de um Deus que premia e castiga, e difícil para a gente entender da primeira pergunta do Livro dos Espíritos, o que é Deus e não quem é Deus. Quem pressupõe pessoa? E a pergunta é o que é Deus? Que é a inteligência suprema, causa primeira de todas as coisas. Tanto é que nas nossas orações nós pedimos, resolva por mim, faça por mim, me conceda tal benefício, desconsiderando que o resultado é das minhas atitudes, da nossa forma de pensar, da nossa forma de sentir. Ainda temos esse Deus muito encalacrado, muito cravado na nossa memória. E a proposta do Espiritismo é exatamente ressignificar esse Deus. E entendendo como
inteligência suprema, causa primeira de todas as coisas. Daí a pergunta é, será que a gente entende a natureza íntima de Deus? Será que nós podemos, segundo a questão 10 do Livro dos Espíritos, pode o homem compreender a natureza íntima de Deus? Como é que nós percebemos o mundo? Nós percebemos o mundo pelos nossos 5 sentidos. Quais são os nossos sentidos? A visão, a audição, tato, paladar e olfato. Através desses sentidos, nós conseguimos perceber Deus? Ainda não temos. Nós estamos muito no início da nossa evolução. É um tempo, é uma somatória, é um processo que vai se operando em nós, à medida em que a nossa inteligência vai se desenvolvendo. E quando diz que, no, que nós não somos, Deus não é a nossa imagem e semelhança, mas é que nós podemos ser a ideia de Deus, é porque Deus é a inteligência suprema. E nós, espíritos, somos o quê? Os seres inteligentes do universo. Só que Deus é a inteligência suprema. E nós estamos no processo de vir a ser. Para isso, nós somos dotados de recursos, que são as nossas aptidões, que é inerente à nossa condição de seres humanos. Nós temos a capacidade de pensar, nós temos a capacidade de raciocinar, nós temos a capacidade de trabalhar a razão, o raciocínio, a observação. Mas, então, nós estamos nesse processo de percebimento do que nós estamos fazendo aqui. Estamos aprendendo diante do resultado das nossas ações. Então, tudo que não está de acordo com a nossa forma de ver é porque nós estamos mexendo na lei do equilíbrio. E quem tem que equilibrar somos nós mesmos, porque nós somos inteligentes. Por isto, aprendemos na medida em que nós estamos atuando. Certo? Então, por enquanto, nessa fase evolutiva nossa, não temos condição de entender a natureza íntima de Deus, não é? Não, falta-nos um sentido para isto. Um sexto sentido? Uma percepção que ainda estamos desenvolvendo? Malemar, nós nos percebemos uns aos outros, não é? Malemar, nós nos relacionamos uns com os outros. Eu me sinto amado quando o outro faz do jeito que eu quero. Eu não consigo respeitar o jeito que o outro é. Aliás, eu não consigo respeitar nem o jeito que eu sou, as minhas limitações. Nós não sabemos tudo. Nós estamos sujeitos a errar. A gente não se perdoa quando erra, quando pisa na bola. Ficamos mal, mas não paramos para aprender com o resultado das nossas ações. Não é assim que nós somos? Então, ainda estamos nesse processo de aprender e a gente se cobra e sofre. Aí vem a lei que Jesus sintetizou como a única lei, amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Puxa vida, eu não consigo nem me amar, como é que eu vou amar o outro? Eu não sou nem seletiva com aquilo que eu faço, que é benéfico para mim. Como é que eu vou ser benéfico e seletivo em relação ao outro? Para eu amar o outro, eu primeiro preciso aprender a me amar, a me perdoar, a me aceitar, mas não me acomodar diante dos meus fracassos. Isso faz parte da nossa vida. Só assim eu vou poder também perdoar o outro quando o outro pisa na bola. Só assim eu vou poder compreender o outro, percebendo que ele é tão frágil quanto eu. E amando-me e amando o meu próximo, daí por tabela eu realmente estarei amando a Deus. E amar a Deus não é só sentimento. É tão fácil falar, eu te amo, meu Deus. Mas é principalmente comportamento. Comportamento, a maneira, porque muitas vezes nós falamos que amamos com a boca e negamos com as atitudes. Com o nosso egoísmo, com o nosso orgulho. E estamos, então, nesse processo de trabalhar o egoísmo, trabalhar o orgulho. Tem o positivo e o negativo.
No primeiro momento, nós éramos mesmo egoístas, porque era a lei da sobrevivência. Se a gente não procurasse sobreviver, primeiro a necessidade da gente para depois atender o outro, mas isto foi num crescendo. Agora, nós vemos que quando nós fazemos o bem ou o mal para nós, somos nós os beneficiados ou somos nós os prejudicados. E dessa forma nós estamos aprendendo a amar. No livro A Gênese, no capítulo 2, no item 6, ele comenta o seguinte: Deus não se mostra, ele não é uma figura material, palpável, mas se revela pelas suas sábias leis e pelas suas obras. Então tem a lei do equilíbrio, a lei do movimento, a lei da complementaridade, a lei da unicidade. Nós sabemos todas? Não, nós sabemos as malemar as leis morais. Dentre as leis morais tem a lei de destruição, que a gente acha que quando tem alguma turbulência na natureza, a gente fala que Deus está bravo, Deus está punindo determinado lugar, enchente, ou desmoronou, ou maremoto, tsunami, Deus está castigando porque aquele povo é pecador, não é assim? Esse conceito, a gente esquece que a lei da destruição faz parte da transformação. Por que a gente poda uma árvore? É para matar a árvore ou é para que ela pegue novas forças e consiga se revitalizar? Tem a lei da transformação, nós sabemos da morte, mas nasce novamente e continua, mas a gente sofre. Nesse momento, nós sofremos muito, principalmente quando a morte está muito próxima de um ente querido. E perfeitamente normal que a gente fique triste, que a gente chore. Só não é interessante o desespero. Porque é um processo de transformação, à medida em que a gente entende essa característica da lei de Deus, pelas suas sábias obras. Tem uma história que eles contam sobre Deus, fazendo também uma analogia. Uma pessoa que anda pelo deserto, toda noite ele olhava a natureza e se colocava a orar. O chefe da caravana, olhando para ele, disse: por que horas? Como você sabe que Deus existe se você não sabe ler? Porque eles imaginam que a gente aprende a ler, aprende sobre Deus. Mas como é que você sabe se você não sabe ler? Então, aquele viajante, ele disse assim: Quando você recebe uma carta, como você sabe de quem é esta carta? Pela letra e porque eu sei ler. Muito bem. Quando você recebe uma joia, como que você sabe quem é que fez aquela joia? Pela marca, pelo ourives. Quando você, dentro da tenda, percebe que um animal passou pelas redondezas, como você sabe que animal, se é um camelo, se é um boi, se é um leão, se é o que seja, que bicho que passou? Ele diz: pelas pegadas, o chefe da caravana dizendo, pelas pegadas. Então, ele saiu olhando para a imensidão, e vocês imaginem como deve ser a noite estrelada no deserto. Alguém já foi no planetário aqui? Já foi no planetário? Que quando eles mostram o céu sem nenhuma poluição, a gente fala: uau, é lindo demais, não é? Então, diante daquela imensidão, ele disse: aqueles sinais não podem ser dos homens. E dessa forma, ele disse, o chefe da caravana reconheceu que só podia ser Deus, não é? Então, olhando o universo imenso, a extensão infinita do espaço, lançando o olhar em torno de si, sobre as coisas, sobre as obras da natureza, o homem e todos os seres vivos, a mata, o mar, a terra, notando a providência, a sabedoria, a harmonia que presidem essas obras,
Reconhece o observador que só pode ser obra de Deus. E Deus, então, como ele não é palpável, como ele não é pessoa, ele age através das suas leis. O mundo em que vivemos é regido por leis. Todo o universo também. A lei do equilíbrio, por que as estrelas não caem? Por que a lua não cai? Por que nós não saímos flutuando ou em determinado ponto do espaço? São leis em cada local que se manifestam, não é? Algumas nós conhecemos, a lei da gravidade. Se eu soltar esse material aqui, ele vai cair. Então, se eu construir como engenheiro, imaginando, como engenheiro, se eu construir uma obra usando material de péssima qualidade, não adianta eu ficar rezando para a obra não cair. Ela vai cair, não é? Então, existem leis. Existem leis que disciplina, que organiza, que harmoniza tudo o que existe. E existem leis que se referem a nós, aos nossos relacionamentos, à maneira como nós nos comunicamos, convivemos uns com os outros. Então, a lei que rege, as leis que regem o cosmos, está a nível da ciência. Nem todas nós conhecemos. Muito pouco, quase nada. São mais os cientistas dentro das suas especialidades. E a que se refere a nós, que são as leis morais, algumas nós conhecemos, não é? Então, das leis do homem, a gente conhece a lei do movimento, a lei do trabalho. Se nós não trabalharmos, se nós não nos movimentarmos, nós vamos acabar com esse instrumento de trabalho que é o nosso organismo, o nosso corpo. Então, tudo é ordenado, planejado, de acordo com as leis de Deus. Na questão 617, também do Livro dos Espíritos, falando sobre as leis, que assunto as leis divinas abrangem? Refere-se a algo mais além da conduta moral, ou seja, só o que se refere a nós nos nossos relacionamentos? Não. Todas as leis da natureza são leis divinas. A lei do movimento, que também movimenta o nosso corpo todo em movimento. Os órgãos, as células, tudo em movimento. O que está dentro está fora, o que está em cima está embaixo. É um movimento ordenado, uma harmonia. E toda vez que nós interferimos nessa harmonia, vem as consequências. Não é Deus mandando punição. Faz parte de tudo o que o processo da vida em ebulição, não é? Então, todas as leis são leis divinas, uma vez que Deus é a causa primeira de todas as coisas. O cientista estuda as leis da matéria e o homem de bem estuda e pratica as leis da alma, que são as leis morais. A lei do amor, da justiça e da caridade, quando nós fazemos para o outro, por tabela, nós estamos fazendo para nós mesmos, não é? Imaginamos a Terra com um grande barco e tem um furo nesse barco. E daí, um fala assim, bem, não é do meu lado, então está tudo bem. Mas o que vai acontecer com o transcorrer do tempo? A água que estava entrando no furinho de lá vai chegar até aqui. E se nós não cuidarmos de nós, cuidarmos do planeta, todos nós vamos ter as consequências da nossa imprevidência. Não é Deus. Deus age através de suas leis e dos espíritos que somos nós. Nós somos espíritos. Deus é a matéria-prima. Nós trabalhamos, manufaturamos essa matéria-prima e somos beneficiados por ela. As leis de Deus são perfeitas, eternas e imutáveis. É para o todo sempre. A adaptação do espírito, ser inteligente, da natureza, é um processo contínuo, ou seja, a gente vai aprendendo a conviver, a viver, a usufruir sem estragar, sem depredar, como nós ainda fazemos. Nós não respeitamos a natureza, nós jogamos papel no chão. Ah, mas é só um papelzinho de bala. Mais um papelzinho de bala aqui, outro papelzinho de bala ali, uma casquinha aqui, uma casquinha ali. Nós usamos e desperdiçamos a água. Daí vem
aquilo que você abusa, o resultado vem, a carência. E a gente fala que é Deus. Então, esse processo de aprender com as nossas próprias atitudes faz parte do nosso processo educativo, do processo educativo das leis. É numa sequência de trabalho e enfrentamentos às adversidades, porque é só assim que a gente aprende, só aprende fazendo. Enquanto você decora, mas não faz, não significa que a gente já saiba. A gente aprende a técnica de um jogo, mas para eu saber jogar, eu tenho que entrar em campo. Eu tenho que me esforçar para conquistar o treinamento, a agilidade, e posso me machucar. Isso faz parte. Faz parte da nossa transformação, da nossa evolução, da nossa aprendizagem. Somos espíritos em evolução. Ora estamos encarnados, ora desencarnados. Então, essa figura aqui, ela é bem explicativa, autoexplicativa. Como espíritos, nós, nesse processo de aprender, é como se nós estivéssemos numa espiral evolutiva. Observem que a gente passa pelos mesmos caminhos. Ó, só que agora aqui um pouquinho mais em cima do que aqui, né? Aqui mais em cima do que aqui. E a cada volta, eu vou me instrumentalizando cada vez mais, eu vou aprendendo cada vez mais, nós vamos aprendendo. E com a aprendizagem, a gente começa a acertar mais e a errar menos. Esse é o processo. Ah, mas Deus já poderia ter feito tudo certinho, já daí não teria graça. A conquista não é melhor quando nós batalhamos para conseguir? É uma conquista nossa. Por isso nós somos dotados de todos os recursos para a gente poder conquistar. Mas, ao longo do tempo, nós podemos estar fazendo como aquela criança que larga, que não cuida e estraga. E depois, onde está Deus que não cuidou? Ora, quem que não cuidou? A criança? Podemos dizer que nós? Ou o pai dessa criança, ou seja, Deus. Ele não é pessoa e não age como pessoa. Então, ora estamos na condição de encarnados, na carne, ora estamos na condição de desencarnados. E, no processo de viver, quando nós morremos, nós continuamos do mesmo jeito que nós estamos. Por isso, a necessidade de nós estarmos trabalhando à medida em que a gente vai conhecendo e incorporar comportamentos mais éticos, mais morais, para que a gente não se prejudique e não prejudique o outro. Então, cada vez mais, a gente vai compreendendo esse processo e vai mudando o comportamento por consciência, não por medo. Mesmo porque o inferno não existe. Isso aí era uma invenção daqueles que detinham o poder para nos manter submissos e obedientes, atendendo os interesses daquele que estava dominando, que estava no poder. Então, passando para o mundo espiritual, nós continuamos do mesmo jeito. Então, aquilo que nós chamamos de inferno ou de céu, nada mais é que um estado consciencial. Por isso a necessidade da gente estar sempre se corrigindo e não jogando a culpa no outro, porque a gente sempre acha que é o outro que é culpado do que está acontecendo comigo. É ou não é verdade? O outro é que faz. Por projeção, nós botamos o defeito meu no outro. O outro pode ter outros defeitos, mas eu enxergo aquele que é justamente a projeção da minha sombra, do meu jeitão. Mas é muito mais cômodo, menos doloroso eu botar a culpa. A culpa é do marido, a culpa é do filho, a culpa é da mãe, a culpa é do pai, a culpa é do chefe, a culpa é de todo mundo, menos minha. E está na hora da gente assumir responsabilidade.
Mesmo que espiritualmente ainda estejamos muito no prezinho, não é? Mas a gente já está começando a perceber as coisas. Mesmo porque as leis de Deus estão na nossa consciência. E quando a gente pisa na bola, o desconforto apita, o alarme dá. A gente fica mal. Enquanto a gente não corrige aquilo que a gente sabe que... Mas eu não aprendi, não entrei na escola, não sei, ninguém me ensinou quais são as leis de Deus. Como elas estão na minha consciência, cada vez que a gente faz alguma coisa contrário ao equilíbrio, à harmonia, o desconforto é muito grande. E a gente, então, percebe que se não, lá, não for lá observar e corrigir, a gente não fica com bem-estar, não fica com a consciência tranquila. É o alarme que as leis estão suando forte na nossa cabeça, que a gente precisa mudar comportamento. Então, se vem uma doença, a tendência é Deus está me punindo. Não, talvez tenha um comportamento que não esteja legal, estejamos abusando dos pensamentos negativos, dos sentimentos de ira, mágoa, ressentimento, né? Ou estejamos abusando do alimento material, do movimento. Ficamos sentados esperando que o corpo esteja flexível. E também temos que considerar que a idade, né? Nós temos um tempo, é uma fase que nós estamos aqui. E vai haver um momento que precisa ter mais equilíbrio na maneira de agir, de se comportar. A questão que mais nos pega é a questão do sentimento, das emoções. É, só fazendo um parênteses do que ainda, como nós percebemos, as pessoas que se magoam facilmente, elas se magoam por N razões, mas uma delas é porque o outro mexeu com uma fragilidade minha, que eu não quero reconhecer. Então, muitas vezes, a gente até precisa parar e se perguntar por que eu estou magoado com essa atitude de fulano ou de cicrano, não é? O que está frágil em mim, mal resolvido, que eu me faz magoar? A outra é o seguinte. Magoar. Má água. Água má. Se considerarmos que o nosso corpo se constitui de mais água do que de matéria densa, e a água é de má qualidade, porque eu estou magoada, porque eu estou magoado, o que eu estou fazendo para a minha saúde? E me perguntaram, e por que tem que perdoar as pessoas? Não é perdoar a pessoa porque ela acertou ou errou, é porque eu descarrego de mim essa coisa ruim, esse lixo do ressentimento, me resseca tudo por dentro, eu fico cheio de artroses, artrites, prisão de ventre, um monte de confusão, porque eu estou prisioneira das minhas emoções. Eu não trabalho. Faz sentido isso, gente? Faz ou não faz sentido? Então, é uma coisa para a gente pensar. É a lei atuando também, a lei do equilíbrio. Então, o jeito é assumir a responsabilidade. Por isso, nós somos seres inteligentes, dotados de todos os recursos para a gente perceber as coisas. Mesmo que um pouco vagarosamente. Temos que nos dar também essa tolerância. Porque eu só vou ser tolerante com o outro quando eu também conseguir ser tolerante comigo. Mas não nos acomodarmos. E quando vem um desafio, não é para a gente se sentir vítima, porque a gente se coloca como vítima. Por que eu? Por que comigo? Por que essa doença comigo? Quando, humildemente, seria o que é que eu fiz para atrair esse tipo de comportamento ou esse tipo de resultado para mim? É difícil a gente fazer essa análise. É ou não é verdade, gente? Então, é hora de nós assumirmos responsabilidades. Não adianta jogar batata quente para o outro lado, porque vai doer em mim primeiro. Ao pensarmos e praticarmos um ato, automaticamente estamos inseridos na lei de causa e efeito.
Se eu tirei do outro, hoje, o movimento, rotação, translação, amanhã eu estou do outro lado. Hoje eu faço uma lei para levar vantagem, amanhã eu estou do lado da lei a ser cumprida. É claro que quando nós vemos alguém num grande sofrimento, ao invés de nós falarmos, bem feito, foi ruim, agora está pagando. Não, isso tem uma atitude vingativa. Seria o caso de nós orarmos, é meio complicado, mas orarmos por aquele que está sofrendo. Relembrando aquela frase atribuída a Jesus, eles não sabem o que fazem. E especificamente agora eu estou pensando nos políticos. Nem todos são ruins, mas se locupletam com aquilo que deveria ser para todos, comum. Eles não sabem, ou pelo menos têm ideia que é uma existência só e que isso não vai trazer consequência na outra. Porque nós somos o resultado de nós mesmos. Então, a falta do conhecimento que a vida continua, que a vida não é só esta, faz com que a gente viva tudo, todo, e problema do outro. Não é problema meu, é problema de todos nós. O furo vai fazer a barca encher de água e todo mundo vai passar o perrengue. É ou não é verdade? Então, todos nós estamos dentro das leis de Deus. A lei de causa e efeito, a lei de ação e reação. Portanto, fica difícil pedir que Deus revogue as suas leis, ou seja, mude as suas leis, para atender caprichos nossos. Nas nossas orações, nós pedimos para tirar o resultado de nós. Deus me cura, Deus me salva, Deus resolve, Deus me ajuda a pagar. E se eu gasto mais do que eu ganho, depois Deus me ajuda a pagar, Deus dá um jeito de tirar minha dívida. Fica complicado, não é, gente? A gente tem que assumir responsabilidade. A gente não vai rezar para a lei da gravidade. Não cai, eu vou soltar, mas, por favor, não deixa cair, meu Pai, misericórdia, não deixa cair. Vai cair. Pode rezar quanto quiser. E qual seria a oração? Na verdade, ora, ação. É ação, comportamento. Qual é a ação que eu faço? E a oração, além da ação, é a conversa com um amigo. Nós ouvimos da leitura que Deus é amigo. Amigo, com um amigo você fica pedindo toda hora para fazer as coisas por você? Aliás, a gente foge dos amigos que vêm toda hora querendo que a gente resolva por ele ou por ela, não é? Depende de nós, da nossa vontade em sermos pessoas de bem. Agora, quem conhece a lei de Deus? Além de eu dizer que ela está na nossa consciência, além de eu dizer que, quando nós pisamos na bola, o desconforto, o mal-estar que a gente sente é um alarme nos mostrando que alguma coisa não está legal e que a gente precisa mudar comportamento, ou precisa procurar saber por que que as coisas estão do jeito que estão, por que que acontece do jeito que acontece, e o que que eu faço com elas, o que que eu faço com o resultado dos conflitos. Aliás, se a gente não tivesse desafio, nós íamos nos acomodar, porque quando está tudo do jeito que a gente gosta, a tendência nossa é nos acomodar, não é? Mas a gente não veio aqui no planeta Terra para voltarmos do mesmo jeito que nós chegamos. A gente tem que dar um passinho para frente. Então, se a gente não vai pela inteligência, pelo entendimento, a gente vai no empurrão através da dor. Não precisa, mas quando vem o sofrimento, daí a gente se agarra com Deus, não é? Ai, Deus me ajuda, me socorre. Não é assim? Infelizmente, é a fase que nós ainda estamos, mas... Então, vamos entender os desafios não como castigo, mas como consequência de nós mesmos e que eles vêm para nos reeducar. Por isso, a necessidade da gente observar por que que aconteceu desse jeito, por que que aconteceu daquele outro. Por que que eu estou passando por isso, por que que
Tudo é consequência de nós mesmos. Somos herdeiros de nós mesmos. A gente não herda do outro. E se hoje, amanhã, alguma coisa está acontecendo, é resultado de mim mesmo. Daí a gente nós falamos que é a genética. Na verdade, é o hoje o filho, que amanhã é o pai, que retornando, eu, filho, retornando como pai, como mãe, com as dificuldades. Vamos imaginar, ela falou do aborto. Se a gente pratica o aborto por desconhecimento, a partir do momento que a gente aprende que o aborto é uma sentença de morte, a gente para de fazer isso. Mas se por acaso eu já fiz por ignorância, eu posso reverter essa sentença que eu joguei em cima de mim, através de uma esterilidade depois, através de um trabalho, de uma adoção, de um ajuda às crianças. Então, eu tenho oportunidade de refazer algum procedimento meu através do trabalho, através do amor, e não precisar sofrer. Então, ajudo a reconstruir. Ajudo a reharmonizar. É essa consciência que a gente tem que despertar. Nós temos oportunidade. Pode não ser na hora, do jeito que eu quero, mas as oportunidades existem. Só precisamos ter olhos de ver, ouvidos de ouvir e coração de sentir. E inteligência de perceber. Todos podem conhecê-la, mas nem todos a compreendem, pelo menos não no tempo que... Os homens de bem e os que se decidem a investigá-la são os que melhor a compreendem. Então, como nós estamos no processo, sermos cada vez mais cidadãos de bem, cidadão do mundo, cidadão do universo, eu estou nesse processo. A partir do momento que a gente aprende, a gente começa a reformular comportamentos, porque é terrível quando a gente continua fazendo as mesmas coisas, querendo resultado diferente, que é uma característica nossa. A gente mete a cabeça na parede e fala, ai, machucou, por favor. Mete a cabeça, por favor, tira a dor. Chega uma hora que a gente tem que perceber, poxa, por que eu estou metendo a cabeça? Por que eu estou fazendo essas besteiras ainda? Está me machucando. Não está resolvendo nada. Então, eu vou parar de fazer isso. Vou fazer de outro jeito. Todos nós somos pessoas de bem. O problema é que a gente quer ser pessoas de bens. Mas, como consequência de sermos cidadãos de bem, os bens, como consequência, virão. Agora, quando a gente quer ter bens espoliando o outro, vai ter um resultado. Uma hora, a carência, a dificuldade, a miséria vai ser construção daquele que agiu de uma forma predatória. Os mansos herdarão a terra, não é assim? Aqueles que sabem. Mansidão não é no sentido de submissão. É mansidão no sentido de ser pessoas que lidam com a vida de uma forma mais inteligente e mais amorosa. Tudo é um processo reeducativo, é uma característica da lei de Deus. Ela é reeducativa, ela não é punitiva. As leis de Deus estão escritas em nossa consciência e funcionam sempre em nosso benefício, mesmo que nós não as entendamos ou quando as transgredimos, reeducando-nos e conduzindo-nos ao progresso e à felicidade, porque as leis de Deus são educativas e não punitivas. O homem só se torna infeliz quando se afasta da lei, quando não a cumpre. Daí, a lei natural é a lei de Deus. As leis naturais que regem o universo, dentre elas as leis morais, que também é uma lei natural, né? Elas nos indicam o que deve fazer ou deixar de fazer. E ele só é infeliz, nós só nos tornamos infelizes quando dela nos afastamos. Deus manifesta-se às suas criaturas através das leis naturais ou leis divinas.
E, à medida que as conhecemos, vamos construindo um novo pensar sobre Deus, o homem e o universo. E, com o tempo, compreenderemos e analisaremos com mais propriedade as leis naturais. E daí, como é que a gente vai aprender? Veio um mestre que nos ensinou, através das suas lições morais, como a melhor forma de proceder. Não é? Como podemos aprender a lei divina? E a pergunta também do Livro dos Espíritos, qual é o tipo mais perfeito que Deus tem oferecido ao homem para lhe servir de modelo e guia? Jesus. Jesus não é Salvador que veio morrer pelos nossos pecados. Respeitamos quem assim o pensa, mas ele veio nos apontar um caminho. Ele veio nos ajudar a perceber a verdade. Ele veio nos ajudar a perceber qual o sentido da vida. O que, que nós estamos fazendo aqui? Se ele, como mestre, fizesse as nossas lições, morresse pelos nossos pecados, nós não aprenderíamos. Faz sentido? Então, conclusão, é 9 horas que termina, não é? Então, já está quase no horário, ainda bem. Conclusão. Tudo bem, pessoal? Nós não estamos aqui para sermos infelizes, nós não estamos aqui para sofrer, nós não estamos aqui para sermos castigados e nem estamos aqui para levar vantagem em cima dos outros. Porque, se assim o procedemos, as consequências virão para o nosso lado. E não é Deus, não é a lei de Deus. A lei é educativa. Esse é o objetivo. Tudo bem? A lei natural ou lei de Deus não é perfeita e imutável, ou seja, ela não muda para atender nossos interesses. Elas são educativas e não punitivas. Nós não estamos aqui sofrendo e sendo punidos por nossos pecados. É uma outra ressignificação, corrigir a rota. Tá? Tudo é planejamento. Tudo é força. Tudo é energia. Tudo é matéria, movimento, equilíbrio, harmonia. Tudo é inteligência. Tudo é lei divina, tudo é amor, tudo é Deus. Quem muda somos nós, à medida que compreendemos que tudo é resultado de nós mesmos, analisando com mais atenção as leis naturais, e quanto mais nós as entendemos, quanto mais nós nos reeducamos, e quanto mais as observamos e as cumprimos, mais felizes nós nos tornamos. Alguém gostaria de colocar alguma coisa? Dá para a gente perceber o que é Deus? A consequência de Deus? O que é Deus? Ainda não. Mas já dá para a gente perceber que ele não é um Deus punitivo. E que as leis são justas e, por isso, elas não são amorosas. Quando Jesus disse que Deus era Pai, é pai no sentido do pai da obra. Essa obra perfeita, que é o universo, que somos nós. É nesse sentido. Não é o pai como nós entendemos aqui na Terra. Aquele pai que passa a mão na nossa cabeça e que quebra o nosso galho quando a gente pisa na bola. É diferente. Mas no sentido de que essa obra é resultado do que nós podemos entender o que seja Deus. Ainda estamos muito longe de apreender a ideia de Deus. Por enquanto, a gente vai desalojando aquele Deus que colocaram na nossa cabeça. Vamos ressignificando esse Deus, vamos corrigindo essa rota, vamos saindo da condição de vítimas. Só acontece comigo. É? E a gente, então, vai percebendo que os caracteres das leis de Deus é para nos conduzir ao melhor, como cidadãos de mundo.
agindo com ética, agindo com uma moral, porque eu até fico pensando que, nesse momento da nossa trajetória, se nós tivéssemos conhecimento da força que nós temos, com a moral que nós temos, nós íamos botar fogo no mundo. Já estamos botando, não é? Que a nossa moral precisa melhorar bastante, a nossa ética. Mas nós somos inteligentes e nós vamos conseguir. Muita paz. Muito obrigada pela atenção e que vocês levem tudo isso que nós conversamos para pensar e para dar um sentido mais interessante para a vida de cada um de nós, tá? Que Deus nos abençoe a todos nós, e somos abençoados, é que nós não enxergamos ou não queremos enxergar. Boa noite. Agradecidos, então, vamos humildemente agradecer a oportunidade à nossa palestrante e a Jesus querido, que em todos os momentos da nossa vida nos dá a oportunidade de recomeçarmos, de admitir as nossas faltas e a oportunidade de nos perdoarmos, seguindo o caminho de luz. Que todos voltem às suas casas com toda a luz divina e com todo o crescimento que ainda tem por alcançar. E assim dizemos: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, de todo mal. Graças a Deus.